Faltando poucos dias para Páscoa, teve gente que se antecipou e aproveitou para empreender e conseguir uma renda extra. A data representa um aumento no consumo de chocolates e doces. As opções alternativas e economicamente viáveis não ficam de fora. O pano Oxford é o principal material do artesanato, que ganha cola quente e num instante surge uma sacola. E com a tesoura, molda a orelha de um coelho. Um laço de cor que preferir. Lá dentro, bombons. Para finalizar, pompom de lã ou bola de algodão. E ficou pronto. Um presente criativo e com preço super em conta. Você não precisa de grandes habilidades assim. Precisa do material, que é um dos mais baratos que a gente encontra. O tecido é o Oxford, que é super em conta. E a gente gasta um pedacinho muito pequeno para fazer um saquinho assim. Cola quente, pedacinho de fita. E aqui dentro tem uma caixa de bombons que custa menos de 10 reais. E vem muito mais chocolate do que um ovo de Páscoa. O saco de papel craft também é uma opção de lembrancinha. Maneiras criativas de deixar a Páscoa mais divertida. E dá para variar até. Dá para fazer o arranjo de mesa posta com tema de Páscoa por menos de 20 reais. A Clarice despertou nos filhos a curiosidade em. Economizar. Meus filhos já estão grandes hoje e quando eles eram menorzinhos, é, eu fiz um movimento uma vez com eles de ir ao supermercado com uma calculadora na mão, coloquei uma na mão de cada. E aí eu fui com eles primeiro na sessão dos ovos de Páscoa, que eles queriam muito de um personagem X lá na época. E aí eu mostrei o número, porque eles não entendiam muito ainda o valor que aquilo tinha. A gente anotou na calculadora o preço do ovo de Páscoa. E depois nós fomos lá na sessão de chocolates e eu falei com eles assim, que eles podiam pegar aquele número do ovo de Páscoa em chocolates. Resumindo, nunca mais impedir o ovo de Páscoa. É a chance de a Ludmilla ganhar um dinheirinho extra para ajudar no orçamento da família. Essa época da Páscoa é a época que mais vende, é a época assim. Se que nós confeiteiras, né, ficamos ansiosas para poder chegar essa época, não somente as confeiteiras como todo mundo, porque é a época que assim, sobe o lucro de 50%. E a renda foi fundamental para expandir a confeitaria. 2021 foi a minha primeira Páscoa, eu fiz a minha primeira Páscoa. Já tem três anos então consecutivos que eu tô com a Páscoa. Né? os clientes gostam bastante, tem muita procura, muita saída. Na rede social, um movimento apoia a compra de produtos artesanais. A dica é driblar o alto preço praticado pela indústria. Nosso cliente, ele está à procura de preços mais em conta para poder dar de presente para a família, para os amigos, né? até mesmo algumas lojas compram em nossas mãos. Para poder dar de presente para os funcionários das lojas, né, como lembrancinha. Então, é, eu tenho aqui a pa... lembrancinhas a partir de R$ né, que fica mais acessível. Né? Enquanto na, no mercado, hoje em dia, está um preço bem acima. Inovação e criatividade. Vamos para o preparo do ovo de chocolate de colher. Na casca, uma quantia generosa de recheio, quatro leites. O brigadeiro de leite bom, em pó, bom, pó bem, destaca bem, e o adereço recebe uma camada de creme de avelã para finalizar. Tá hum. Esse daqui é um ovo de páscoa gourmet, né? Que é, ele é recheio de quatro leites com creme de avelã. Ele é muito, muito procurado para poder dar principalmente para a namorada, né? E vem com esses docinhos também de ninho. O peso dele final 500 gramas. E assim, a pessoa come e fica muito satisfeita. Gente, a parte mais difícil para um repórter na vida dele, nessa época da Páscoa, é experimentar. Você sabia disso? Sabia. Eu vou provar aqui primeiro o creme de avelã, porque.. Hum... Tem que não usar o rosto, não é? Né? <laughs> hum. Pessoal de casa, servidos? É, <laughs> hum. Roberto Tomás.